tú muestra la cámara acá. Filippo, ma è anche un pepe. Un pepe. Non riesco con bicicletta, ma non c'è un pepe. Poi aspetta che mi faccio un la c'è? Não foi mais platina aqui pra mim. Vê se não achou banho. Deixa o banho. Ué, dá pra olhar o preço de banho. Dá dois pilhas. Por que era tinto? Dois. E dois? Me dá uma torre em casa. Não, não é mesmo? Não estou no chico. Hã? Não estou no chico. Ai, ué, que trânsito de preço. É, vi mais muito, cara. Vai atravessar. Tchau.